Porque o Cruzeiro, ó, tem o Cuiabá pela frente, fora de casa. E vamos a um momento de troca de papéis, porque quem vai contar pra gente as notícias do Cruzeiro é o Maurício Paulucci, que tá lá em Cuiabá numa missão importante do Globo Esporte. Conta mais, Paulucci, tá passando muito calor por aí, meu filho. Ei, Lu! Muito boa tarde pra você, boa tarde pra todo mundo que tá acompanhando o Globo Esporte nesse sabadão, missão importantíssima. Agora eu sei como é que o pão de queijo se sente dentro da airfryer. Belo Horizonte já tava calor e aqui em Cuiabá 40 graus de sombra aqui na Arena Pantanal. Estou aqui porque Sem Limite está de volta pro jogo do Cuiabá contra o Cruzeiro. O que dá pra fazer com 100 reais aqui na região do Pantanal? Tá muito legal pescar, comer uns peixes de água doce, mas vamos falar do jogo de amanhã, porque o Cruzeiro ainda não tá aqui na capital do Mato Grosso. O time fez um treino na manhã de hoje no Paraguai e chega hoje à noite aqui em Cuiabá. O Fernando Seabra deve mandar um time alternativo para esse jogo de amanhã, 6:30. Matheus Henrique tá suspenso, porque levou o terceiro cartão amarelo na partida contra o São Paulo. O time deve ter algumas mudanças, já pensando na partida de quinta decisiva pela Sul-Americana. O Cuiabá é seu principal jogador, o Pita suspenso também, ele que tem 7 dos 23 gols do Cuiabá. Cruzeiro nunca venceu aqui na Arena Pantanal, são dois jogos, Cruzeiro vai buscar essa primeira vitória e eu vou buscar gastar meu dinheirinho aqui. E vejo vocês, tem que ser limite, tá imperdível, vou lá. Ô, garçom! Valeu, Maurício, ó, traz um presentinho pra gente. Amanhã, gente, tem Galo, aí teve o primeiro jogo da final do Brasileirão Sub-20. Cruzeiro e Palmeiras no Independência, vamos dar uma olhadinha nos lances? Cruzeiro abriu o placar com o Tevez, ali na entradinha da área, um gol muito bonito. E o segundo gol de empate do Palmeiras foi contra do Janderson. Na defesa do Otávio, a bola bateu no zagueiro do Cruzeiro e acabou dando a bola pro Palmeiras. Cruzeiro, no segundo tempo, ficou na frente mais uma vez com um gol do Henrique Silva. E já no finalzinho do jogo, nos acréscimos, o Palmeiras empatou mais uma vez com um gol do Gilberto. Palmeiras Cruzeiro 2-2, jogo de volta vai ser no dia 30 de setembro lá em São Paulo. E agora vamos pro Inter. Globo Esporte de volta e, gente, agora eu vou contar a história da Camila e do Léo, ex-zagueiro do Cruzeiro. A luta deles é pela cura de um câncer de mama que a Camila está enfrentando e teve um momento delicadíssimo durante a gravidez dela. Na semana passada, eles receberam um carinho de um Mineirão cheio. Cada dia tem sido uma batalha. Essa família tem passado por momentos tensos e dolorosos, mas sem nunca perder a fé e a esperança. Vamos dar todo mundo beijo no papai, vamos. Isso. No domingo passado, a cantora gospel Camila Campos recebeu um convite para ir ao Mineirão. Ela foi acompanhada pelo marido, o ex-zagueiro Léo, bicampeão brasileiro e da Copa do Brasil pelo Cruzeiro, que jogou no clube por 11 anos. Antes do jogo Cruzeiro e São Paulo, a Camila recebeu uma enorme manifestação de carinho. Eu nunca imaginei viver nada parecido, né? Nunca imaginei ter a representação do apoio de uma torcida inteira. Aquela emoção, né, de ouvir o estádio todo te dando força. Vi a torcida orando, vi a torcida gritando o nome da Camila. Não era mais o meu, mas era o da Camila. Né? Isso para mim era um sentimento diferente e assim, sem palavras. Era só emoção e chorar. Assim. Um sentimento que comoveu quem tava na arquibancada. Me arrepiei. E aí, de repente, ouvi o Mineirão em peso, gritando, né, Camila, vai, Camila, força. E aquilo ali não teve como segurar a emoção. Eu falo que foi uma virada no meu diagnóstico. Assim, eu sei que daqui para frente eu estou melhorando muito, porque eu recebi muito apoio de uma torcida muito maravilhosa. Nunca vi nada tão lindo. Viveu títulos, viveu histórias de títulos, mas esse é o maior título, que é a cura da Camila. Ela tem 35 anos e no último dia 1º de julho foi diagnosticada com uma doença grave. É um câncer de mama que se avançou, que teve uma metástase para os ossos e especificamente na coluna. Então eu tive dores muito intensas na coluna, fiquei sem andar durante quase 60 dias. É algo que te assusta muito,
te deixa sem chão, que é um sentimento surreal, assim, de... Quando o médico vem e fala assim, você está com câncer de mama, é bem assustador, né? E grávida, que foi mais difícil, né? A Camila precisava começar com urgência o tratamento contra o câncer, mas a quimioterapia poderia comprometer a saúde do bebê. As medicações eram muito pesadas, então quando eu não tomava remédio, eu chorava de dor. Quando eu tomava, eu chorava de tristeza, porque eu pensava, meu Deus, um bebê recebendo isso, né? Essa medicação forte. No dia 24 de julho, os médicos decidiram que era preciso fazer o parto. A Sofia nasceu prematura, com 7 meses. A Sofia veio como um milagre, porque ela não precisou de nada. Nem um respirador, nem um oxigênio. Ela foi um milagre. Um milagre que já tá com quase 2 meses e muita saúde. Nossa, tem alguém espreguiçando aqui, gente. A irmã mais nova da Bela, que tem 2 aninhos. Léo e Camila são casados há 10 anos. E ela me fazia um pedido, assim. Camila é super simples. Ela falou assim, não, eu quero simplesmente passear com as minhas filhas no shopping e tomar sorvete com elas. Assim, era o desejo dela, que já está se cumprindo. Deus já. Quiser. Daqui a pouquinho você vai estar podendo andar e de carrinho com a Sofia, com a Bela. Vamos no shopping tomar um sorvetinho. Sorvete. E eu creio de verdade que um dia a gente vai estar aqui e eu vou falar para vocês. Ó, o médico falou que eu estou curada, né? E pronta para outras histórias, pronta para viver mais... lindas histórias aí, junto com meu zagueirão, meu capitão e as minhas meninas. Camila Guerreira, muita fé, muita força, que logo isso vai passar. Na quinta-feira que vem, o Cruzeiro recebe o Libertad aí, falando já de profissional, e com certeza com o Mineirão lotado. Isso porque começou a venda de ingressos, o torcedor do Cruzeiro já comprando em grande número. Claro que a venda ainda está de acordo com cada prioridade do sócio 5 estrelas, mas pelo movimento inicial, o Mineirão vai estar daquele jeito, hein? Vai estar lotado, torcedor comprando muito ingresso, e com certeza teremos aí mais de 50 mil torcedores para o Cruzeiro buscar a classificação para a semifinal da Copa Sul-Americana. Só que antes, o pensamento é no duelo com o Cuiabá. Neste domingo, 6h30, o Cruzeiro em campo, diante da equipe do Cuiabá, na Arena Pantanal. O Cuiabá está muito mal, vice-lanterna do Campeonato Brasileiro, e o Cruzeiro precisando se recuperar, porque no último jogo de Série A, o Cruzeiro perdeu para o São Paulo no Mineirão. Aquele São Paulo reserva, aquela atuação muito ruim, e agora uma resposta precisando ser dada também em termos de Campeonato Brasileiro. Vamos aguardar o que vai fazer o Fernando Seabra com o último treinamento no Paraguai e se terá algum reforço se juntando à delegação em Cuiabá. Por exemplo, volante Wallace vem se recuperando bem, vai viajar ou vai seguir se recuperando em BH, pensando no duelo diante da equipe do Libertad? Desfalque certo. Volante Matheus Henrique cumprirá suspensão pelo terceiro cartão amarelo.